agora. Ceará tá com caldeira do inferno. Comprei laranja. O vídeo de tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Obrigada a todos que perguntam. Jesus é nós, tem bicho não. Tudo de bom pra vocês, tá? Cheguei agora, fiz algumas compras. Fui resolver bucho. Resolvi os buchos tudinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês as compras que eu fiz. Comprei, vai de like pra pedinte, mais amada. Mostra logo, porque se eu não mostrar agora, depois fica pior. Pior como? Depois não tem como mostrar, porque a pessoa não compra nada pra enfeite, é pra comer, pra encher o bucho. Então, vou mostrando aqui rapidinho, que meu celular também já tá morrendo, descarregando. Comprei um pão. Esse pão aqui, eu nunca experimentei essa marca. É a marca Zero Pão. Nunca experimentei essa marca. Vamos ver se é boa. É integral. Aí, comprei um coentro com cheiro verde. Horrível, horrível, horrível. Tá ridículo, era o melhor que tinha. O que, que eu estou fazendo? Eu estou comprando o coentro separado agora, quando eu vou no outro supermercado. É quase um, mas é maior e melhor. E quando eu vou nesse supermercado, eu compro só uma parinha dessa. Por quê? Porque eu uso esses aqui, que estão pela hora da morte, e coloco o outro para plantar. Entendeu? Planto o outro. Planto aqui em casa, boto lá na janela. Que é caro, e lá vende separado. Separado é quase o preço de um desses, juntos. Voltando, negrado, o Ceará tá quente demais. Dois pimentão. Lembrando que não é compra do mês. É só compra do desespero. Estamos quase passando fome. Tem que passar o mês inteiro com 200 reais agora, é, gente? É. Tem que passar o mês inteiro com 200 reais agora. Por quê, gente? Só porque o negócio tá bravo. O negócio tá bem brabinho. Tem que passar o mês inteiro com 200 reais. O que, que vocês acham? Dá? É mole ou quer mais? Comprei um abacate com alface, tá? Um abacate, um alface. Comprei repolho. Um assalto. Ninguém pode mais nem comer repolho. Quase mil reais o quilo do repolho. Que é todo. Comprei pimentinha de cheiro. Só esqueci da pimenta vermelha, ó. Comprei umas goiabas, bicho, só quatro. Por quê? Por vários motivos. Um deles é que não estavam comestíveis. Aí eu comprei um figado para experimentar essa marca aqui, entendeu? É o Messi. Comprei esse aqui para experimentar, acho que foi 4 reais. Só que é só meio quilo. Comprei osso, porque feijão precisa ter osso, carne, linguiça, diaba quatro. Tudo que tu jogar no feijão vai ficar uma delícia. Quanto menos coisas tu bota no feijão, menos gostoso fica. Compre esse aqui também e bota no feijão. Aí eu corto e boto no feijão. Tem várias receitas aí, negrado, na playlist culinária. Só receitinha maravilhosa, fácil de se fazer, prática e gostosa. Dá uma olhada. Se você quiser uma quantidade maior de receita, lá no De Tudo Um Pouco tem, tá? O link do YouTube tá aí na descrição. Lá tem, mais de 10 mil vídeos só de receita. Porque tem várias playlists de receita. Comprei queijo. Eu já comi, eu saí não comi nada. Só água e limão. 4:30 da manhã eu tomei água com limão e saí. Aí comprei duas bandejinhas assim, ó. Comprei uma bandejinha de frango, de peito e uma bandejinha de coxa, entendeu? Prefiro frango fresco, mas o frango fresco tá ordinariamente ruim. Então, eu tô comprando frango fresco somente pra cozinhar, porque pra fritar não dá mais. Frango fresco tá mais duro do que galinha caipira, não sei que diabo eles estão botando nesse frango. Tá um horror esse frango. Terrível, perturbador. Hoje a banana tava na promoção. Se eu tivesse com o Beto, eu teria comprado uma quantidade maior de banana. Mas como eu estava só, comprei essas aqui mesmo. Acho que
Porque a banana aqui no Ceará tá um assalto, mas é um assalto mesmo. Duas bananas por R$1, ou seja, 50 centavos uma banana. Quilo da banana quase R$10. E hoje o quilo da banana tava de 3 e pouco. Aí eu comprei. Só não trouxe uma quantidade maior, porque era longe. Tava distante, pesado. Minhas asas tava ardendo já. Aí eu trouxe essas aí, ó. Deu, acho que menos de R$20 isso aí. Ah, e foi isso que eu comprei. Tá? Deixa eu botar a luz aqui na... Ixi, tá dizendo que vai fechar. Deixa eu botar aqui pra carregar. Ele tá avisando assim. Ei, doida, vai descarregar, doida. Doida, tu é doida, é doida. Vai descarregar, doida. Deixa eu botar aqui que aí ele carrega. Cadê? Correga, mano. Tá carregando. Enquanto isso, eu vou guardando ali e falando com vocês. Hablando com vocês? Ave Maria! Perturbador, minha amiga, perturbador. Aí eu arrebento na sacola. Arrebento. Esse tronco, vou colocar logo pra congelar. Porque eu não irei fazer hoje, porque ontem eu já deixei uma bandejinha ali cheia de congelador para descongelar para eu fritar hoje, gente. É, não está temperado, ainda tem que temperar. Quando eu vou fazer minhas compras do leite inteiro, eu faço o seguinte. Compro logo as carnes do mês todo, a mistura do mês inteiro. Aí eu tempero tudo de uma vez. Aí na playlist tem eu mostrando, temperando tudo de uma vez, o tempero que eu faço. Eu sempre tempero com tempero para churrasco. O tempero para churrasco, ele é universal. Você pode temperar para coisa frita, cozida, para o teu dente, para o que tu quiser, entendeu? Eu deixo. Fica bom para tudo. Quando eu vendia churrasco, fazer esse tempero, o povo vinha só pelo cheiro, né? Como que os dentes caem? Como que se lasca? Eu vou deixar no saco mesmo. O que vai no tempero para churrasco, Gilson? Pimentinha de cheiro, óleo, alho, cebola. E um pouquinho de vinagre. É isso que vai no tempero. É todo natural. A única coisa que entendi na ou caso você não queira botar vinagre, pode ser melhor. Pode ser um azeite de oliva. Ok? Perguntaram por que eu não higienizo as coisas quando vou guardar na geladeira. Deixa eu ver. O que eu não quero? Às vezes eu digo, quando eu tenho vontade. Eu estou aqui, eu esqueci de comprar o pão. Olha a putaria. Ah, não, tá aqui, vai ser boa. Porque assim, antes de ontem eu fui no mercantil. Eu passei no mercantil e comprei. Quando eu estava voltando da fazenda, eu passei no mercantil e comprei umas coisas. Aí eu tenho, já vou mostrar pra vocês. Tenho duas gavetas. Essa gaveta aqui é a gaveta do desespero. Por quê? Porque é a gaveta que eu guardo estoque, por exemplo, aqui, porque essa porta ela trava. Para não ficar todo tempo mexendo na trava, eu boto o que eu irei usar durante a semana nessa daqui. Eu vou abrindo e pegando. Não acabou aqui, aí eu venho com a gaveta do desespero, entendeu? Então, eu já tinha comprado pimentão, mas não lembrava com o meu rock. Aí comprei de novo, porque sei que não tivesse caso. Então, essa daqui é a gaveta do desespero, a gaveta que eu guardo as coisas para estoque. Uma saladinha. Agora o que, eu vou fazer? Vou tomar um banho. Quando eu chego da rua, eu tenho que ir logo banhar, porque eu detesto ficar suada. Mais tarde eu irei fazer um suco desse abacate.
Então eu não preciso ir no mercantil fazer compra de verdade, porque eu detesto ver minha casa sem comida. Assim, eu gosto de ver minha casa cheia de comida, transbordando. Perguntar é porque você já passou fome na sua vida? E todo dia eu passo fome. Quando eu sinto fome, eu passo fome. Mas dizer que nunca, que teve algum dia na minha vida que eu fiquei sem algo para comer, isso nunca aconteceu. Sempre trabalhei igual o jumento, nunca aconteceu de ficar sem ter o que comer. Quando eu era criança, eu tive uma vida miserável. Mas nunca me faltou comida. A única coisa que não me faltou durante a minha vida, miserável, infantil, foi comida. Todo o resto faltou. Especialmente proteção. Eu teria sido preferido ter faltado a comida, mas ter proteção. Entendeu? Porque uma criança, o que ela precisa é de proteção. Primeira coisa, uma criança precisa de proteção. Segunda coisa, diz amor. Porque o que adianta você amar e não proteger? Não adianta, minha amiga. Tem seres humanos que têm uma condição psíquica tão doente que ele é incapaz de proteger até um cadáver, o que aconteceu comigo. Não tive proteção, tive uma infância miserável, todo tipo de desgraça, sem imaginar, passei. Foi não, ela disse, foi sim. Foi sim. Pelas mãos dos que deveriam me proteger e pelos que viviam ao redor. Por todos que tinham acesso a mim. Terrível. Todo tipo de dedado eu levei. Então, saindo do drama, sessão de descarga. Então, o que eu vou fazer? Esse diabo aqui, eu vou fazer frango frito ovo. Aí eu irei deixar aqui fora para descongelar. Porque eu vou temperar esse fígado. Amamos fígado de frango. Fígado de boi, não gosto? Gosto. Como que eu tenho de casa, tá doido? Vou lavar esses ossinhos aqui também, vou não. Eu vou. Vou deixar esses ossinhos aqui que eu vou lavá-los também. E isso aqui vai pro congelador. Essas bananas vão pro bom pro forno. Ok? Não pode deixar a banana aqui fora. Nenhuma aqui. Tá uma rampa aqui. Uma rampa mesmo. Qualquer ano eu vou limpar, você já vai ver. Disseram, essa bicha faz faxina todo dia, a casa dela vive pô, já te lascava. Ninguém tá perguntando qual opinião aqui. Aí lá, Deus com o verde. Ao menos eu cuido da minha casa, né, minha amiga? E você? Você lava seus fundos? Que bom que eu faço faxina todo dia, né? O bem incomoda. Minha casa vive suja, né? Porque não é uma casa de revista. Que otário. Minha casa é uma casa funcional. Ela funciona. Tem gente que come em casa todo dia. Claro que tem que estar suja. A mesa aqui, ó, tá marrando. Poxa, claro que tem que estar suja. E todo dia eu tenho comida para comer, minha amiga, sua casa só irá ficar limpa das duas mãos. Ou se você não comer e não cagar nela, ou se você ficar sendo escrava, limpando todo o tempo. Nem sentar, hein? A cagar em pé. Porque ele tem que limpar já. Ele limpa tudo. É isso. Mas como eu não tenho essa paranoia, não esse tipo. Mas se você tem, se joga, tem bichinho, por isso que o povo diz que eu sou arrogante. Mas eu não sou arrogante, é porque se você enfia o dedo em mim, certamente eu vou gritar. Oxe, não tá com pai. Quem disse que quer escrito com tudo que não quer? Ah, não tem coragem. O povo se incomoda até de um jeito que a pessoa vem com a casa. Já até isso. É doido, é doido. Aí, ó, duas pencas de banana. Muita comida aqui pra minha família comer. Tem que ter comida. Pode faltar qualquer coisa, comida não. Quer dizer, não pode faltar nada. Mas se tiver que faltar alguma coisa, que seja qualquer coisa, menos a comida. Inaceitável. Mesmo quando eu era menos desfavorecida financeiramente, minha casa sempre teve um arrozinho, um feijãozinho. Uma comidinha com meus barulhos. Quem tiver curiosidade, deixe os comentários aí abaixo, que eu farei um X a responde, tá? Muita gente me pergunta sobre... Ai, como foi? Por que que você teve uma infância assim? Eu morei no circo. Mas não foi, foi porque você morou no circo. Não foi por isso. A minha vida, por quanto criança foi miserável, não foi porque eu cresci no circo, certamente. Aquilo ali não é lugar nem pra doido. Entendeu? Nem pra quem é esquizofrênico, aquilo ali não é lugar. Não é lugar pra ninguém. Um circo é um cabaré pegando fogo. Ali não é lugar.
Mas eu tive uma vida muito miserável, não foi só por isso. Isso contribuiu, sem dúvidas. Mas se eu tivesse pais, eu não teria sofrido tudo o que eu sofri, passado por todas as misérias que eu passei. Entende? Não foi simplesmente pelo fato de morar em Círio. Porque se eu morasse no Círio com meus filhos, eu protegeria meus filhos. Entende? Não, não é desculpa. Não é. Não é. Foi porque não tinha pais para me proteger. Veja, você não tem pai nem mãe? Não. Eu tenho genitores. Pai, mãe é outra história. Entendeu? Pai, mãe é outra história. Para mim, pai, mãe é aquele que te ama, te protege. Mesmo que não amar. Te protegeu é pai e mãe, pode considerar pai e mãe. Protegeu você, minha amiga, é seu pai e sua mãe. Não te protegeu, só genitor. Só genitor. Então, não, agora, deixa eu ver os botões aqui, né? Eu já comi uma dessa, eu já comi uma dessa, não. Por quê? Porque eu vou fazer o seguinte. Vou deixar esse diabo aqui. Vou fazer um suco. Se eu tirar daqui, eu esqueci. Esse pão tá tão chamativo, tão convidativo. O certo seria convidativo ou convitativo? Fica a interrogação aí pra vocês. Quem for poliglota, deixa aí abaixo, tá? É convitativo, negrada, ou é convidativo? Deixa aí abaixo dizendo, e sim? Então, lembrando, olha, que tem vídeo todos os dias aqui, tem vídeo todos os dias, super oleosa, todos os dias no De Tudo Um Pouco, live aqui duas vezes na semana, live no De Tudo duas vezes na semana, shorts aqui. Se você deseja uma consultoria particular, R$100 a meia hora, pra fazer o quê, Gisa, nessa consultoria? Muita gente pergunta, fazer o que tu quiser. Pelo dia sai correndo com a goela pra cima, deita, rola, mostra os dentes, mostra a língua, a goela, o biloto. Você que sabe, você me pagando, pagamento antecipado. Jesus_cena@rubiru.com é o Pix, está na descrição. Faz o pagamento, envia o comprovante para mim pelo Isto. Quando eu comprovar seu depósito, envia o comprovante, hein? Porque eu só vou no Isto ver quem falou comigo depois do comprovante enviado, que aí eu comparo com o depósito feito. Então, eu vou lá e pergunto. Entro em contato com você. Só após esse processo, ok? Obrigada, beijos, é nóis, tudo de bom, negrado, melhor da vida. Olha, lembra de uma coisa, a vida passa rápido, são dois peidinhos na esquina. Se você não aprecia alguém ou alguma coisa, não se maltrata, se perdoa, dá uma chance pra você. Para de ir nos lugares a qual você se aborrece. Eu sei que é prazeroso, que o ser humano não faz nada que não tenha prazer. Tudo que fazemos é por prazer. Tudo. Não existe nada que o ser humano faça que não seja por prazer. Tem prazer. Ah, então não faz isso com você, ok? Mesmo que te dê aquele prazer momentâneo, não faz isso. Aproveita cada instante com o que realmente importa. O que importa é o que é importante, o resto é só sobra. Despreza as pessoas que realmente nunca te fizeram nada, mas você vai no canal delas ou encontra com elas e se aborrece. Mesmo sem elas sequer olhar para você, saber de sua existência. Não faz isso com você, entendeu? Não faz isso. Investe em você, para de investir no outro. Se de alguma maneira você vem aqui e a minha presença te aborrece, não faz isso com você, meu bem. Eu amo a sua visualização, porque isso ajuda-me a crescer aqui no YouTube. No entanto, não faça isso com você, porque existem outros canais por aí. Tá bom? Eu espero que dê tudo certo na vida de todos. Quem puder, deixa um pix aqui pra Gisa. Quem puder, deixa um valeu demais. É um coraçãozinho perto do nome aí. Vídeos. Muito obrigada. Tudo de bom pra todos. Para os que desejam o melhor da vida pra mim e para os que querem que eu arde no inferno. Tudo de bom pra vocês, tá? Espero que dê tudo certo na vida de todos. Beijo, bye, deixa o like. É nóis. Hasta luego.